Olá, meus amigos, meus irmãos, a paz do Senhor. Neste momento vim deixar uma meditação, uma reflexão para os nossos corações da palavra do Senhor Jesus, que se encontra em João 6, João capítulo 6, versículo 51 e 54. Só esses dois. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer desse pão, viverá para sempre. E o pão que eu der é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Glória a Deus. Que aqui essa meditação, nesse momento, a meditação dos nossos corações, a vida. Aqui a palavra do Senhor diz assim: Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer desse pão, viverá para sempre. Esse pão é Jesus. Temos que aceitar ele de coração, sermos fiel até o fim, que chegaremos até ao céu de vitória. Glória a Deus. Aqui diz também assim: como Jesus pode dar-nos o seu corpo como pão para comermos? Comer o pão vivo significa aceitar a Cristo em nossa vida e unirmos a Ele. Há duas maneiras de unirmos-nos a Ele: ressurreição, consagrando-nos para viver como Ele ordena, dependência de seu ensino para a nossa orientação e na confiança de que o poder do Espírito Santo estará presente em nossa vida. Aleluia. Aqui já deu de entender que Jesus está falando aqui. Aleluia. Que Deus possa te abençoar a tua vida em nome do Senhor Jesus, meu amado irmão, meu amado ouvinte. Eu não sei nesse momento o que você está passando pelo desemprego, pela falta de alimento na tua casa. Eu não sei não, mas Deus está trabalhando no teu favor. Eu passei, foi 2 anos desempregado, lutando, não desisti, perseverei, mas Deus me deu a vitória em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos nos unir em força, vamos orar, que a vitória é maior. O inimigo trabalha, mas a vitória de Deus é maior em nossas vidas. O inimigo vem, tenta trabalhar em derrotar nosso dia a dia, nossa vida, trabalhando no seu casamento, a tua vida espiritual, mas Deus é contigo nesse momento. Não deixa a fraqueza, o inimigo, o desânimo vir contra você. Deus é maior na tua vida, meu amado irmão. Deus trabalha em teu favor. Lute. Vamos orar nesse momento. Amado Deus, amado Pai, nesse momento, meu Senhor Jesus, Rei da Glória, eu entro na tua presença, meu Senhor. Derrama a tua glória, a tua graça sobre a vida daquele que está te clamando. Eu não sei o que ele está pedindo nesse momento. É se uma porta de emprego, se é a saúde da sua família, se é o seu casamento que está sendo destruído. Eu não sei, meu Pai amado, mas trabalha, Jesus amado, nesse momento, meu Senhor Rei da Glória, ao favor dessa pessoa, Jesus amado. Em nome do Senhor Jesus, eu te peço, meu Rei amado, aquela pessoa que está no leito do hospital, com enfermidade, aquela pessoa que está desenganada dos médicos, mas tu é o médico do médico, Jesus amado, passa tua mão poderosa, Jesus amado. Em nome do Senhor Jesus, nos dá força, Senhor Jesus amado, nesse momento. Às vezes estamos desanimados, mas tu é maior em nossas vidas, Jesus amado, dá-nos força. Dá força para essa pessoa que está desanimada. Pai amado, nesse momento, levanta essa pessoa que está doente no leito do hospital. Em nome do Senhor Jesus. Amém, eu te agradeço. Muito obrigado por ter ficado para ouvir essa palavra nesse momento. Deus te abençoe, Deus trabalha no impossível. Em nome do Senhor Jesus. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Que Deus possa te abençoar e te honrar.
abençoar a tua família, em nome do Senhor Jesus. Amém. Muito obrigado.